Opa. Não conheço, não. É Boaz, na real? Boaz. Ou não? Não sei. Eu não sei também. Ah. Ah, tá, pode crer, pode crer. É o que foi muito do nada, velho. Entendi, foi porra nenhuma, mano. Loucura. Ah, esqueci. Cara, mano, eu vou morrer real, velho. Viajando, velho. A gente foi muito aleatório, perdão, velho. Ai, foi do nada. Foi do nada, ué. O que eu uso primeiro? Pidgeot ou Alaka? É, who are you? Aqui é porra. Poise. Cara, vem só com um pouco mais zero. Tipo, uma laca de Bushun. Jot, o Carrafo, acertando em 4. Gogo. Balinha Zeguto. Sei lá se vai dar bom. Isso. Acho que melhor uma laca, real. Culpa do Benny essa porra, velho. Benny e o Matos, mano. Eu sei que eu vou na pilha desses idiota, cara. Eu não quero bonitinho. Agora vai... vai ser o Shaq bonzinho e o RK bonzinho agora. O contrário de Movadão. 14, 15, 16. O Lakazan não tem mais. Nossa, que da hipnose da Lakazan. Ah, não, velho. Não, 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 não. Eu quero pedir reembolso. Ah, chega a Lakazan e tem hipnose, velho. Esqueci que essa bosta tomou um rework. Ai, Jesus amado. Não posso na medicina, velho. Ah, mano, tá, para. Stuvolt tem, Stuvolt tem. Mas o bicho tá muito fraco, velho. Um pouco mais zero. Como é que eu uso o Dovolt? Não sei, vou aprender agora. Ela tem focos, vou usar Grass Terrain, não sei, velho. Tá.
Caralho, bode da chifrada, velho. Aí, morri. Tá, prefiro fazer esse tipo de jogo. Just like a spark that's breaking out. Can't make a start, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. Velho, não tinha, eu trouxe o que tinha, entendeu? Peguei os pouco na casa que tinha ali mais zero e vim. Sacou? É tipo uma laca de boost 1, pra não falar que mais zero, então a gente vai ter um boostzinho aqui. Aí o Golem sem nada, Gogold sem nada, Gutô sem nada, Pidgeot sem nada. É, o Carro Costa de retorno 4 Ghost. Imagina o Gutô de haste? Gutô de Blink! Ah! X Blink. Melhor round do jogo. Não sei, alemão. Isso eu tô decidindo ainda. Dá ruim? Ah, mano, se esse gole for ruim, fodeu, hein? Golem é bom, porra. É, golem é ouro, como é que pode ser ruim? Pera aí, deixa eu arrumar a bola pra alguém por aí. Arroba every... Ah, pera aí. Oh, quer me fazer um favor? Tá no jogo? Alguma coisa. Tá no jogo? Consegue me fazer um favor? É, leva 1000 balls pro Lucas Falker no TC? É o cara que me decepcionou, que eu falei que achava que chamava Claudinho. Ele chama Lucas. Ai, velho. Oi, tá um pouquinho mais, sei lá, mais grosso. Tá bom. Uma coisa. Tá bom. Cara, ele consegue me bater, cara. O bicho tá morto. Os bichos não morrem, velho.
Ah, que você tinha ficado fácil. Não vou conseguir, ele vai morrer. É mais zero, tipo, é muito, muito papel. Eu acho, se bem que... Ah, no meio do caminho posso usar, tá. Pode ser, boa. Caralho, velho, bicho horrível. Carro costa é muito ruim, velho. Pior porque é um jogo. Vai tomando cu. Vou de Poké Park hoje? Que horas que é mesmo? 17, nem fudendo, com torneio. Tô. Vou pegar a card aqui, ô Dal. Que aí, tipo, eu bato card todo dia e... Deslogo, tá ligado? Vou pano pra card, hein? Beleza, depois eu levo o Danilo. Pera aí, acabou aqui. Oi, Chile. Não sei, cara. Tô muito na dúvida ainda. O alemão perguntou isso agora há pouco e eu não sei, não soube responder. Nossa, me morreu. Caralho, velho, o bicho não fica vivo. O Poké Park é basicamente um lugar de captura esportiva. Você captura o Pokémon, você ganha o catch, você ganha a exp, mas você não ganha o Pokémon, com exceção do Tailon Flame, tá ligado? E as duas evoluções dele. Mas em geral é isso, tem reward, aí tipo, você ganha uma pontuação de acordo com os bichos que você capturou no parque. E tipo, os três primeiros do de cada servidor tem uma reward específica. Aí eu coloquei, depois eu tenho que até tipo, meio que juntar isso tudo em um comando só. Mas com relação ao Poké Park 1, Poké Park 2, Poké Park 3, reward de primeiro, segundo e terceiro. Poké Park 1, Poké Park 2 e Poké Park 3, que são as rewards. Tudo junto. E deu as balas? Ah, mano, ele chama de Claudinho, velho. Ah, vai tomar no cu, vai ser sempre Claudinho, foda-se. Ah, culpa do Benny, velho. O Benny e o Matos, dois imbecil, fez eu fazer essa merda. Já tô me arrependendo já. Aí agora vai ter Shaq bonzinho e RK bonzinho, entendeu? É, vamos ver se eu vou, tipo, se vai dar XP boa, tá ligado? Cara, eu tô... Desde que eu terminei a Sark contra o Shark no Top Live, eu venho brincando aqui um pouquinho. Tá mais zero o time todo. Então, tipo, vou gastar stamina bônus. Vamos ver um pouquinho. Return 4, Ghost, mais zero. Nossa.
foda de ser mais zero que ele toma absolutamente tudo, velho. Ah, velho, vai tomar no cu, mano. Sou muito ruim. Para. Mano, saiu de diálogo muito chato, velho. Cara, quase que eu tenho um HS. Não sei, Hugo. Mas eu tô na dúvida entre eu e o Mewtwo. Eu acho que o Mew, ele é melhor pro dia a dia. Como a minha ideia é tipo, mais já pra Chosen. E eu acredito, posso estar falando bosta, que o Mewtwo só vai ser melhor de fato em conteúdo de level 400 mais, eu acho que eu tô tendendo pro Mew, entendeu? A visão que eu tenho, se alguém tiver card, é que tipo, eu, minha visão de card ele é muito, na Nightmare ela é muito vaga, tá ligado? Porque o Mewtwo na Hunt 400 mais, ele dá muito side strike da HS na Hunt. Só que por outro lado, eu sinto que ele tem um meio que um dano base menor do que o Mew, entendeu? Mas é tipo a minha visão. Mas ele é assim, só que ele tá rushando muito por cento, ele não vai mais 300. Nossa senhora, agora deu o bigode. Não, mas isso pra Hunt 3, tipo, o que tá, velho? Por exemplo, assim, pra eu usar lá em Gui e Mantine, o que que é melhor? Mas o ponto é que, tipo, eu não vou, esse char aqui não vou upar ele o resto da minha vida, vou upar até fazer a Chose e depois eu só vou fazer clones. O Mew é melhor? Então, tipo, é melhor o Mew. Porque, tipo assim, eu virei Psy aqui justamente pra já poder usar o Team PV do Pest pra rushar quando entrar na Nightmare, tá ligado? Então, tipo, acho que pra mim faz mais sentido pegar o Mew aqui. Entendeu? Se eu fosse falar assim, ah não, vou upar o char level, sei lá, 500 mais. Sabe? Pra sei lá, fazer clone 6, um exemplo. Tá? Aí eu acho que talvez pegaria o Mewtwo, não sei. E isso de ban, tá quase, velho, tá quase. Importante não desistir. É igual eu com esse time cansado aqui, velho, só um pouquinho ruim, vou fazer o quê? Importante não desistir, uma hora vai. Lá, oi. Não tá pegando? Nossa senhora, morri. Cara, esse bicho mais era muito ruim, velho. Nunca mais faço essa ideia de doido. Tô guardando ele bonitinho pra você, Klaus. Foi.
Wave 7 é rock, 8. Mano, ela é wave elétrica, velho. Como que faz a wave elétrica, velho? Eu não vou dar ult draw na wave elétrica, eu acho que a moral é essa. Vai ser horrível. Tem que parar de dar. Deixa morrer, né? Acho que é também. Acho que é a moral. Ah, quase é um bicho estranho. Ah, mas aqui eu nem tomei germe, não. Almoçar 3 horas da tarde? Você tá surtado, menino? Hein? Agora chegou tudo. Ai, velho, eu tô fudido, mano. Vou morrer aqui se não me zoar pra caralho. Ah, meu primo tá... Que isso, tá almoçando agora também, né, mano? Tá de sacanagem, igual meu primo, velho. Surtado, tá almoçando agora, velho. É que meu primo todo dia, ele almoçava 11 da manhã, agora... É... Agora tá indo almoçar tipo às 3, tá ligado? Não faz sentido. Dá um lugar de pote, tá? Dark, valeu pelo follow, meu querido. Morri junto, bem-vindo. Morri. Mano, o que eu tô fazendo na minha vida, velho? A força desses bichos. Ah, cara, a voz é muito, muito forte. Vai baixar 30 e botar ataque 5 device. Cara, estão falando que o boost nesse level aí é melhor. Não, eu não tenho certeza da informação. Mas se for verídico, pode ser uma opção até mais barata, tá ligado? Melhor custo-benefício. Eu acho que isso é a melhor opção, não sei como é. Ih, posso morrer. Wave 9 é Psy, velho, fudeu. Ah, mano. Você acha que o tipo off tanker de boost mais ataque aguenta o buraco? Real isso? Vocês falam, eu acredito. Lit this town like a fire in a blaze, gotta burn it down.
down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. Valeu pro Prime, meu querido. Obrigado pela coisa, pela maior hora. Lembrando que você tá concorrendo ao sorteio do Elders Art no ano da Mídia 10 e 6. Então, você não precisa estar online. E teria 7 dias pra responder no tema daqui. Ah, gosta com... Ah, não, não. Tô zoando, velho. Ah, chefe. Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. Mano, só essa canção aqui na sua live também, né? Tinha que ser Iron. Manzinho. Ah, cara, que imagina é tom, velho, não é? Ótimo assim, não é? Mas o resto realmente faz só borre, só bicho de nada. É porque a Aero é ruim, velho. Não tinha como a Wave ser forte, entendeu? Ataque sim, tu resolve, eu acho. Eu acho que resolve. Então eu uso off-tank de ataque? Cara, eu devo jogar muito errado esse jogo, velho. Não é possível. Eu lá nos perks, se eu usasse a flor de ataque, meu amigo, era quase morte toda hora, velho. Então, a Flores de ataque, meu amigo. Tá, Vegeta, tamo indo, né, velho? Tamo indo. Não, mas eu digo nos Persian, porra. Ah, mas aquela Hunt lá do... Como é que chama? A Hunt lá de Ghost é muito, né, é muito amiga também. Fala baixinho. Não, mas tipo, o alemão leva 550, mano. Óbvio que ele vai aguentar, tá ligado? Essa que é a parada, velho. O alemão leva muito alto. Ele... Beleza, pro level dele eu concordo. Tá ligado? Mas tipo, velho, se entra ali no 400, off tank de ataque. Ah, mano, esse já era level muito alto. Sei lá, velho, na real. Sei lá, viu? Então eu jogo muito errado, Retane 4, Shaolin. Retane 4, Ghost mais 0, Golem mais 0, Alakazam de Boost 1 mais 0, Gogolt mais 0, Idiot mais 0. Sei lá, velho, é que tipo assim, eu, pelo menos com o Team Psy, né, que era quando eu fazia PV, eu precisava mesmo tanto de bicho. Correto, Sparok, é o que eu faria. É o que eu faria. Ou boost no device. Mas sim. Não vou te falar assim, faz isso que é a melhor opção, porque parece que off-tanker de ataque ou def é. Aparentemente é a tipo, opinião, tá ligado?
Não, tipo, sei lá, velho. Não levo minha opinião como verdade absoluta, não. Eu não gosto dessas coisas, tá ligado? Mas, tipo, sei lá, velho. Só testa, sei lá, velho. Eu faria algo assim. Testa também é sacanagem, mas, tipo, foda-se, algo nesse sentido. Ah, vai tomar no cu, velho. Não. Nossa, La Casa de Papel do meu lado, velho. Cachorro. Eu não tive essa experiência assim, então, tipo, não vou opinar. Mas eu, quando eu fui elorar com o Bofete de ataque lá no level 300, meu amigo. Não consegui fazer os muros de 8, não, velho. Pá, real mesmo. Ou eu sou muito ruim nesse jogo, uma das duas, uma. Ou pode ser as duas também. Eu acho que não fui lá ainda. Dropa até 3 se precisar. Não vou conseguir bater. Ah, nem preciso na real, né? Ah, não consigo uma vez que vou lá. Cara, o mil ele vai até qual magia, sabe me dizer? Vou pegar o mil, vou pegar o mil, vou pegar o mil se eu terminar. Até me dá isso só? Ah, então sei. Só tem hotkey até 11. Ah, velho, eu tenho toque no meu mapa, velho. Vou ter que abrir esse mapa aqui. Foda, velho. Mas o Slash caçava onde? Com qual tanque? Acho que a Hunt é importante, velho. Nesse exemplo. A boca, Edgar, cala a boca. Tô tomando hit, ô idiota. Thank you.
Vulcânia de ataque? Pode ser. A força do Vulcânia, que minha velha, incrível. O caralho. Me irrite mais aqui. Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know. Vou virar mesmo. Fiquei no mapa só. Empire. Não usa mais retorno. Tô tocando bola. Eu acho que não. Você acha forte vira ele? Eita, Ronald Nix, valeu pro sub, querido. Muito boa coisa pela moral. Lembrando, dia 10 de 6 tá correndo só foi o melhor deixar de dar de novo. Deixa eu ver. Pega coração, velho. Não, ele foi tipo meio que rebalanceado pra matar a Sun Return, entendeu? Cara, cara, se eu jogar no primeiro aqui, eu já ia praticamente jogar o cara pro segundo, não? Não sei. A dúvida não quis arriscar, não. Tá bom, então. É que falaram que se praticamente o outro ia vir quase em sequência. Ah, agora aqui eu já posso começar a guardar. Ele usa restore primeiro, né? Recover. Usa. Cara, que aperto no coração, velho. Aí eu spawn fiz merda, hein? Mano, morri pro meu tio, vou virar meme. Cara, tô morrendo muito, velho.
Easy. Cara, o que eu fiz, velho? Pô, safe. Cara, tudo calculado. Vocês são muito afobados. Vem tranquilo. Oh, cagada, velho. Where are you going? É isso? Não lembro. Cada sonzinha me change. Qual dos dois, velho? Acho que o meu é melhor. O Mewtwo, tipo, é muito mais da hora. Eu acho que seria muito da hora ter o Mewtwo, mas...